A sua eminência, o cardeal Richelieu, tudo lhe corre mal. Recordam-se da armadilha que ele tinha preparado a D'Artacão no castelo de Galard, fazendo-lhe crer que tinha Julieta prisioneira. Mas quando já cantava vitória, quando já pensava ver preso D'Artacão, o senhor Tréville, capitão dos mosconteiros do rei, fez fracassar todos os planos do cardeal. Já não podia assim Richelieu acusar D'Artacão de ter tentado matar a rainha. Mas a sua má sorte ainda não tinha terminado. Os seus espias acabam de comunicar-lhe que a doce Julieta, afinal, não morreu. És tolo, cão forte? Sou sim, eminência. Trago más notícias. A jovem escapou-se, não é verdade? Assim é, eminência, e estou envergonhado. O estares envergonhado não perdoa o teu fracasso. Sim, eminência, tens toda a razão. Suponho que ela consegue contactar com o Duque de Buckingham. Suponho que consegue introduzi-lo no palácio. Suponho que consegue entrevista com a rainha. Então tudo estará definitivamente perdido. Eu sei, eminência, mas preferi deixá-la fugir. Os três mosconteiros apareceram de repente. Os três mosconteiros? Um dia hão de cair nas minhas mãos eles e esse estúpido e presumido senhor de Tréville. Mas agora o que interessa é essa jovem. Procurem-na e encontrem-na. Já dei as ordens devidas para que todos os pontos estratégicos de Paris sejam vigiados. Julgo que em breve vamos conseguir prendê-la. A propósito, eminência, o Bonacieux já confessou. Parece que essa jovem possui algo de muito importante. Quando saiu de casa, disse ao Bonacieux que não deixasse entrar ninguém no seu quarto. Queres que se faça uma busca? Sim, não é má ideia. Talvez encontres qualquer coisa útil. E talvez que se essa jovem voltar a casa à procura dessa tal coisa tão importante, a possas prender. Todas as missões realmente importantes são dadas ao Reconforte, mas esta vou eu resolvê-la. Esse maldito Reconforte vai saber em breve quem eu sou. E aviso-te já, Reconforte. Desta vez não te admito nenhuma falha. Vê se percebes. Como te atreves a espirrar para cima de mim? Desculpa, a eminência. Maldito corvo. De que estás à espera? Vai-te embora imediatamente. Sim, eminência. Odeio-te. Mas o que se passa? A senhora assim fica doente. Não comeu absolutamente nada. Quê? Não é por não comer que tudo melhora. Estou preocupado com a menina Julieta. Esteja tranquilo. Não deve ter acontecido nada à menina Julieta. Vai voltar quando menos o esperar. Mas estavam aqui dois pãezinhos. É um rato ladrão. Não sou nenhum ladrão. Ah, não? Então como te chamas pelo que estás a fazer? Vá lá, explica-me. Chame-me convidado. Convidado? Sim, exatamente. Há mais de 100 gerações que a minha família vive nesta mesma casa. Ah, vivem aqui assim há tanto tempo? Antes de a construírem, já os meus antepassados viviam neste lugar e os senhores sempre deixaram que eles vivessem com eles. Ah, e desde então oferecem-lhe os alimentos. É incrível! Sempre o fizeram, mas agora o meu senhor foi raptado por uns indesejáveis. Refere-se ao senhor Bonacieux. Sim, coitadinho, refiro-me precisamente a ele. Desde que o senhor Bonacieux desapareceu, ninguém trata de mim. Ninguém me dá de comer. Vou mesmo até, se calhar, morrer de fome. Tu ouviste isto, Planchet? Sim, senhor, e acho que ele sabe mais que o que lhe ensinaram. Por que dizes isso? Oh, eu já os conheço. Compreendo. A propósito, ainda não me disseste como te chamas. Tem razão, vou apresentar-me. Meu nome é Pom.
E eu dar-te a cão. Pois bem, Pom, todos podemos ver-nos em apuros em qualquer momento e temos o dever de nos ajudar uns aos outros. Convido-te a comer. Muito obrigado. Aceito o teu convite porque simpatizo contigo. Vou comer até ficar farto. Ouviste, Planchet? Traz o que houver por aí. O nosso convidado está com fome. Sim, senhor. Comer é um grande prazer. Todos para a mesa. É, Planchet, procura bem. Traz tudo. Não te esqueças de nada. Tens razão, Planchet. Ele é muito atrevido. Perdão, eu não percebi. O que é que disseste? Eu nada, nada. Senhor, que fiz eu para merecer tal castigo? Vocês os dois, põem-se ali na frente. Vocês, vigiam as ruelas lá de trás. Cuida do cavalo. Sim, senhor. Tu, ficas aqui na entrada e abre bem esses olhos. Tu e eu vamos lá acima fazer uma busca. Planchet, parece que abriram a porta. Anda, vai ver se a Julieta já voltou. Sim, senhor. Espera um momento, Planchet. Temos de ter muito cuidado. Depois do que aconteceu à Julieta e ao Sr. Bonacieux, temos de ter todo o cuidado, D'Artagnan. Espera, eu vou ver quem é. D'Artagnan, no quarto da Julieta estão dois homens que eu nunca vi na minha vida. No quarto da Julieta? Bom, diz-me como são. Um deles parece um cavaleiro com um bigode preto e mal encarado. E outro é um homem vulgar. Com bigode preto? De certeza que é esse maldito intriguista que andará a procurar. Bom, eu também quero vê-los. Tu não podes entrar por este buraco. Espera, agora me lembro. Há aí um alçapão. Levantam. Refere-se a isto? Claro, não há outro. Assim mesmo. Pronto, já está aberto. Comunica com o teto do quarto de baixo. Planchet, o Pom e eu vamos ver quem eles são e o que estão a fazer no quarto da Julieta. Vai por trás da casa e avisa aos três mosconteiros do que se passa e que venham cá depressa, está bem? Sim, vou já. E tenha cuidado. Segue-me. O quarto da Julieta fica nesta direção. Uma teia de aranha. Para andares por estes sítios sem tropeçares em nada, é melhor andares muito mais agachado. Anda. Está bem. É aqui? Então ainda não viste nada de suspeito? Não, senhor, eu não vejo nada de estranho. Aqui são apenas vestidos de mulher. Esta rapariga é muito esperta, mas nem sonha que a esperamos em sua casa. Esse do bigode preto é o patife que eu julgava. Mas se veio até aqui, quer dizer que não prendeu a Julieta e que ela está livre. Quem é aquele do bigode preto? É um malvado que raptou a Julieta, não sei por que motivo. Ah, sim? Mas que procuram eles com tanto interesse? Estão a rebuscar a arca toda. Esse patife nem respeita aos vestidos de uma dama. Ah, mas ele vai lembrar-se disto. Ouviu-nos? Este teto está cheio de ratos. Olha aí, imitas muito bem os ratos. Pareces tonto. Acabou-se a busca. Fica quieto. Sim, senhor. É melhor irmos embora. Vamos. Descobri as tuas intenções. Agora já podemos estar tranquilos. Não percebo o que é que estes bandidos querem. Armar uma ratoeira. O que é uma ratoeira? Ora, e para que iam fazer isso, Pom? Acorda de uma vez, rapazinho. Estás a dormir. Se eles armaram uma ratoeira, foi para caçar alguém. Mas a quem? O quê? Tu ainda não percebeste? Estão à espera no quarto da Julieta para aprender quando ela voltar. Já percebo. E então, quando a Julieta voltar... Até que enfim, que percebes? E mais, de certeza que as ruas aqui à volta estão vigiadas. Tenho de fazer qualquer coisa, senão a Julieta está perdida. Vou pô-lo já fora desta casa. Acalma-te, assim não vais conseguir nada. Mesmo que derrotasse aqueles dois, ainda restavam-os lá de fora. Não estás a perceber isso? Sim, Pom, tens razão.
E outra coisa, achas que o Bigode Preto sabe que tu vives nesta casa? Bem, não te posso afirmar nem que sim nem que não. Vidimer, o chefe da guarda do cardeal, sabe, mas este parece-me que não sabe. Pois eu tenho a certeza que ele não sabe. Se ele soubesse, não tinha vindo à tua casa a armar ratoeiras à Julieta. Não julgo tão parvo que se arriscasse a fazer isso. Se queres ajudar a Julieta, usa a tua cabeça. Aprende a racionar. Pobre Julieta, onde estará ela neste momento? Deixa a porta aberta e se alguma pessoa entrar, prende-a, seja quem for. Quero saber quem visita esta casa e o que faz. Eu não me demoro nada. Julga que é muito inteligente. É agora o momento. Que jogo mais sujo, são todos uns cobardes. D'Artagnan, nós temos vantagens sobre eles porque nós conhecemos os seus planos. Nós sim, mas se a Julieta voltar agora sem saber que estão à espera dela, está perdida. Sim, isso é verdade. A Julieta nunca lhe passará pela cabeça que lhe prepararam uma armadilha na sua própria casa. Não temos outro remédio senão localizar a Julieta antes dela pensar em voltar a casa. Ai! Ai! Julieta! Sim, não há dúvida que é ela. Deixem-me! Soltem-me! Levaram-na para o quarto dela. Vamos ver o que se passa. Sim. Corre! Larguem-me! Vá, calma, de ferazinha! Tinha a certeza, é a Julieta. Pois, eu também. Vamos já salvá-la. Vamos lá. Assim não me reconhecerão. Que te parece? Estou bonita? Magnífico. Parece que estou muito atraente. Muito bem. Alguém em casa? Um momento, que fazeis? Sou eu, Vidimer. Não julgues que nos enganas. Nós conhecemos muito bem o nosso chefe, o Capitão Vidimer. Já esqueceram a cara e a voz do vosso chefe, imbecis? Assim pintada a sua cara parece um quadro, Capitão. Estúpido, é um disfarce para não me reconhecerem. Larguem-me! Sentimos muito, capitão, mas temos ordens do Conde de Reconforte para prender seja quem for que entre nesta casa. Seja quem for! Vocês não têm de obedecer às ordens de Reconforte? Tu próprio acabas de dizer que sou o vosso capitão. Se fosse o nosso capitão, estaria ao serviço direto de sua iminência e não está. Caiu em desgraça, senhor de Vidimer. Juro-vos que ides pagar esta humilhação com a vossa própria vida. Calce de uma vez! Prendam-no! Que pancada! Mas o que é isto? Agarrei-te! Com licença. Vamos, porque esperam! Prendam-no imediatamente! Ai! Julieta! D'Artagnan! Eu já te escanto, rapariga! Isto está a ficar muito feio! Já os temos aqui todos! Julieta, não te afastes de mim nem um bocadinho! Está bem! Nem quero ver se o D'Artagnan maneja a espada com uma cabeça, está perdido!
Venham aqui, cobardes. Vou ensiná-los a respeitar uma menina. Atenção, vamos atacar todos ao mesmo tempo. Este tartacão é mesmo terremoto. Cuidado que ele foge. Julieta, depressa, este quarto não tem outra saída. Não tem, não. Só esta janela. Por que esperas? Tenta fugir pela janela! É perigoso, mas eu vou tentar. Por favor, anda, volta! Estás bem, Julieta? Responde-me! Sim, estou bem, tartacão! Ai, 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 ai! Vidimer, larga! Nem cigar, Dartacão. Vou levá-la a alguém que saberá recompensar o meu trabalho. Não aguento mais! Olha, mas que sorte! Larguem-me, larguem-me! Vidimer, liberta a Julieta imediatamente. Escuta, rapazelho, se não largas a tua espada, mato-a. Nunca conheci na minha vida ninguém mais desprezível. Venceste. Pronto, e agora liberta a Julieta imediatamente. Pensavas que ia soltá-la. Esta menina encantadora tem muito valor para mim. Maldito Seixas. Ah, mas é o Aramis, o Dogs e o Mordes. Obrigado, Planchet. Vidimer, eu não te conhecia, esse teu amor ridículo pelos disfarces. Agora soltem a Julieta. Sempre os mesmos a estragar os meus planos. Julieta, Julieta, tu estás bem? Diz-me, Julieta, tu estás ferida, Julieta? Eu estou perfeitamente bem, Dartacão. Julieta, o que tens? Escutem, não me julguem que me dou por vencido com essa facilidade. Hei de vingar-me, tão certo como a chamar-me Vidimer. Voltei demasiado tarde. É, vocês aí? Voltem imediatamente para o quartel antes que nos arrependamos e os matemos a todos! Sim, sim, sim. Julieta, acorda, acorda! Acorda, por favor! Tartacão, meu herói! Que alegria! Tartacão, o que aconteceu? Ele desmaiou, deve estar ferido. Tartacão, o que tens?
Escuta, sou eu. Acorda, sou a Julieta. Julieta, Julieta, sou tão feliz. Vá lá, menino. Já chega de tantas provas de amor. Estamos aqui. Deixa isso para outra altura. Julieta escapou das garras de Vidimer, mas caiu nas de D'Artagnan. D'Artagnan é capaz de combater contra um regimento sem desfalecer, mas é incapaz de resistir a um abraço da sua adorada Julieta sem desmaiar. Cenas do próximo episódio. Ha ha ha!